outras drogas para uso religioso. A questão, que eu acho muito importante também, que foi agora objeto até de uma pesquisa, né, encomendada pelo Ministério da Justiça, junto com a UFRJ e com o UNB, de você tratar também, na atual legislação, todos os traficantes iguais. Né? Aí, quando o Ministério da Justiça foi pesquisar o perfil do traficante preso no Rio e em Brasília, o perfil não é esse demônio, né, que a gente imagina, do traficante, que ele, por ser traficante, ele já é um cara que anda armado, que é um assassino, que está envolvido com outros grupos, que impõe o terror à comunidade dele. Ao contrário, a pesquisa do Ministério da Justiça mostrou que a grande maioria das pessoas que estão condenadas por tráfico hoje no Brasil não estavam associadas a nenhum grupo criminoso e foram presas desarmadas e vendendo maconha. Não era nenhuma droga pesada. Então é importante também, acho que de uma perspectiva reformista, no curto prazo, a gente pensar em fazer uma escala de diferenciação entre os traficantes, permitindo, por exemplo, que esse traficante com esse perfil de réu primário, desarmado, desassociado das quadrilhas, que ele possa ser condenado apenas alternativas, e não o que acontece hoje, que os juízes são impedidos de estabelecer penas alternativas para os traficantes condenados. Então, acho que existe uma agenda de reforma da lei de drogas que vale a pena debater, que é possível da gente estar realizando hoje. Agora, a gente não pode também, em função dessa agenda reformista, do sucesso dela, abrir mão de discutir o essencial, né, que é o conjunto da política proibicionista, e de defender o essencial, que é a abolição dessa política proibicionista e a substituição dela pela regulamentação desse mercado. Rubens César, quer falar alguma coisa? Eu acho sobre isso, né? Eu acho que, em princípio, sem descriminalizar geral, fica muito difícil lidar, inclusive, com os problemas. Né? Claro que as drogas são diferenciadas entre si. É claro que elas devem ser reguladas. Né? Agora, é muito difícil você chegar perto do grupo que está consumindo crack, viu? Num ambiente em que, em princípio, são criminosos. Entendeu? Não dá nem para chegar junto. Você tem que se abraçar com eles de algum jeito. É uma dificuldade imensa esse tipo de droga, e você lidar, tratar, cuidar. Mas é preciso ir fundo no tratamento, na aproximação, no cuidado ali, estar ali junto, antes que vá morrer um atrás do outro. Entendeu? Então, eu acho que é preciso ser uma política muito forte de conversa, de moral, de tratamento, de saúde, tudo isso que você só consegue fazer se livrar da proibição criminal. Porque com o crime na frente, você não consegue nem chegar perto. Vira tudo um problema difícil de lidar. Então, eu acho que a descriminalização, eu diria, é geral. E aí, para as diferentes drogas, claro, por níveis diferentes de perigo, de tratamento, mas a partir de uma coisa que você trata através de uma pressão do grupo, de pessoas que estão próximas. Tem que chegar junto. Para chegar junto, não pode ser crime. Só quem chega perto do crime é o criminoso, pô. Entendeu? Então, para chegar junto, tem que descriminalizar. Pode. Então, o Luiz Fernando vai falar mais um pouquinho e assim que ele terminar a colocação dele, a gente vai abrir para as perguntas de vocês para a gente começar esse debate de verdade aqui, tá? Até sobre um assunto que eu levantei naquela semana terrível. E tem situações que a gente perde o controle. Meu filho, perdi completamente o controle em relação a conseguir que ele se internasse, né? E sabia, ele era uma bala perdida e que ia estourar o vidraço em algum momento, né? E depois disso, eu recebi diversos e-mails de pessoas que falavam assim: "Tô desesperado, meu irmão já perdeu 30 quilos, tô desesperado pro meu filho de 15 anos, tá louco." Então, eu sei que teve o filme Bicho de Sete Cabeças, que foi bem claro, porque eu gostei muito. Você pode usar um poder coercitivo para oprimir quem não merece. Agora, tem que se estudar qual caminho a gente dá para aquele viciado que não quer se tratar de jeito nenhum. Todos os psiquiatras falam bonito, que tem que ir com seus próprios passos. Porra, se eu pudesse ter internado meu filho à força, como outros amigos deles que tiveram 10, 15 mil reais para internar e hoje em dia estão bem, tiveram até na passeata comigo naquele domingo, cara, não tinha acontecido isso. Então, eu acho que tem que ter alguma coisa na lei que também se possa, olha, esse não tem mais jeito. Entendeu? O que nós vamos fazer com ele? Esse não vai pelo papo, sabe? Você falar outra coisa é coisa de clínica.
Você vai lá falar com um viciado que toma isso, come com cogumelo, tudo, que usa de tudo. Ah, eu tô com problema de crack, eu vou lá me tratar. Ó, não, você não pode fumar maconha, não pode fumar cigarro. Como meu filho, que foi expulso lá de uma dessas clínicas, que era mista, porque deu um beijo na boca da garota, sabe? Era um garoto que falava palavrões, como tá lá no NEPAD, fala sobre ele. Cara, como é que você quer que um cara totalmente doido vai ser um bichinho bonitinho ali? Cara, os especialistas não veem isso. A gente tem que saber como lidar também com esse tipo. Cara, queria que o cara que faz tudo errado, a partir do dia seguinte, faça tudo certo. Cara, isso tem uma coisa que eu acho que os especialistas têm que se questionar. Como é que se dá tratamento com esse tipo de pessoa? Aquele que precisa mesmo que se tornar um perigo para a sociedade e aquele que tem que ter um... Bem, então, tá, você vai só fumar maconha. Porque meu filho nessa clínica lá de Paraíba do Sul, ele saía para as caminhadas e comia os cogumelos do caminho. Isso não contava. É mico. Então, é o quê? É filme? É ficção que estão fazendo por aí? A fila é imensa, eles querem expulsar esse beijo. A boca da namorada, da outra viciada, não pode. Ah, porra, põe cocaína lá e fala assim, não cheira. Porra, um viciado. Então, eu acho que tem que questionar. Os especialistas sabem de tudo, mas não estão. As autoridades estão perdidas, os legisladores estão perdidos, os especialistas também. Está na hora que a sociedade civil realmente entrar e dar uma parada nessa coisa aí. Então, vamos lá, sociedade civil. Quem quer fazer a primeira pergunta? Eu vou pedir só para vocês pedirem. Tem vários microfones circulando. Tem que falar no microfone, porque a gente também está transmitindo ali para fora. Quem não falar no microfone, a gente não vai conseguir ouvir. Tá ligado. Bom, boa noite. Eu queria tocar... Nossa. Alô. Alô. Oi. Alô. Alô. Tá vindo outra ali. Esse microfone está uma droga. Bom, alô. Na posição, não? Não, agora ficou bom. Tá bom. Eu queria tocar no assunto do relatório da Human Rights Watch, que foi divulgado hoje, que o Luiz Fernando citou. Os números que esse relatório cita são os seguintes. Todas as forças policiais dos Estados Unidos da América, país que tem uma população de 300 milhões de habitantes, mataram, no ano de 2008, o total de 371 pessoas. As forças policiais do Estado do Rio de Janeiro, que tem uma população de cerca de 15 milhões de habitantes, se eu não estou enganado, mataram 1.398 pessoas. Para que a proporção fosse a mesma, seria preciso que as forças policiais norte-americanas tivessem matado cerca de 28 mil pessoas, ou seja, muito mais do que o número de soldados americanos mortos no Iraque e no Afeganistão juntos. Apenas o batalhão de Rocha Miranda e o batalhão de Olaria, o 9º e o 15º, se eu não estou enganado, mataram, 16º, mataram a mesma quantidade que as forças policiais norte-americanas naquele país inteiro. Aí a questão que eu coloco aqui é a seguinte, foi o presidente Richard Nixon dos Estados Unidos que em 1971 declarou a famigerada guerra às drogas. Né? Será que nós não estamos pagando aqui no Brasil, especificamente aqui no Rio de Janeiro, pelo contexto específico que nós vivemos, o preço dessa política insana, dessa política ineficiente, dessa política derrotada, e diria eu mesmo, dessa política assassina? Bom, acho que é mais ou menos isso que a gente, que aqui as pessoas que estão aqui têm colocado desde o início. Mas com esses dados mais exatos, a gente pode raciocinar um pouco melhor. Às vezes nós nos esquecemos do que somos, como se tivéssemos tomado uma injeção de esquecimento. Isto é um padrão histórico do extermínio da pobreza no Brasil. Isso foi assim durante o Brasil colônia, no Império Português, no Império do Brasil e continua na República. Porque as pessoas que estão morrendo são basicamente, em sua esmagadora maioria, do mesmo estrato social. Sejam essas pessoas dessas ditas comunidades, sejam pessoas da própria polícia.